Vamos falar com o pessoal que tá lá assistindo. Oi, gente! É isso que tá lá, ó. Oi, gente de casa! Boa tarde, agora, pra boa tarde pra vocês! Isso. Que Deus abençoe no caminho dos seis. Isso mesmo. A semana inteira que vem agora vai ser uma semana boa. Então, nós vamos agora falar pra vocês do Jornal Sertanejo. Tem muita novidade, olha só. Muita coisa, olha, ó. Ó! Tá de cabeça pra baixo! Muita coisa nesse jornal, viu? É! Nossa, olha! Nossa. Olha! Do Vitória Regia! Nossa, Mococa Paraíso! Mococa Paraíso! Ah, Ingrid de Luz lá do Sul! Ela é namorada dele? É casada com ele? É casada com ele, é casada com ele! Ai, tá namorando! Agora, na época da agora, é casada já! Será que ela não quer um ramalhete de flor? Não, ela não quer flor! Ai, não vai ter! O que você quer essa flor? Enquanto não arranjar namorada, eu não vou desagradar. Ah, essa coisa feia, ela é de plástico. Não, essa é branca de paz. Ah, ela é de plástico. Onde não desespero, por morte que eu sou donzelo, essa Cristo. Daqui por morte de donzela. Se eu arranjar uma mulher, eu vou dar pra ela isso aqui. Como você... Ai, será que eu vou ter que usar o capacete? Bate agora. Mulher não quer, pelo menos faz um leque e faça o vento nela. Ai, ai. Vamos continuar. Aleluia! Ah! Você oi, tá... Ilha! Oi, seu Joaquim! Dona Ofélia! Tudo aí, Sara? Ai! Vai falar do novel, Sara? Sabe quem tá fazendo aniversário hoje? Quem? É, o Gustavo Lima cantou. É, tá fazendo aniversário hoje. Ah, que interessante. Ai, que raiva, desfazendo o rapaz. Não tô desfazendo dele não, só tô achando que você tá. Ah, tá. Ah, sabe quem vai fazer dia 6? Ah. É, o Ronaldo Adriano compositor. O Ronaldo Adriano? É, o Ronaldo, é o Ronaldo. Ah, Ronaldo, é meu amigo. Ai, meu também. Você sabe quem faz aniversário dia 7? 7? É. Ah, dia 7 é aniversário da República do Brasil, dos Estados Unidos do Brasil, de São Paulo. Ah, é negócio? O dia 7? É. É, também, também. Mas só que o dia 7 faz aniversário é a Márcia Cristina Franco. Ah, a irmã da Maria José. É minha irmã também. É. Irmã? É. A irmã da Maria José. Eu sou irmã da Márcia. Ah. Eu sou irmã da Márcia. Ah, tá certo. A Márcia Cristina. Ela faz aniversário hoje. Eu sou irmã da Maria José também. Você é irmã dela? Sou irmã dela. Mas sua irmã já quer namorar comigo. Ela não namora homem feio desse jeito. Ela não, só namora homem grandão. Você pensou que eu ia subir na cadeira? Escuta, você sabe que eu vou fazer aniversário dia 8? É o Dino Franco. Ah, dia 7 de setembro também foi a primeira transmissão de rádio no Brasil. Muito bem. Foi a primeira transmissão do dia 22 de setembro. Ai, meu encravado. Ai. Ah, e agora? Dia 8, quem é? Escuta, ó. O Dino Franco, o compositor. Ah, cantou, o Dino Franco. Vai fazer aquele conversar. Homem é um sábio de homem. Ah, caiu meus negócios tudo aqui, ó. Escuta. Ah. Aí, ó. Enrola isso aí. Muito obrigado, viu, moço? A Jorge. Ai, eu gostei. Ai, é a primeira vez que eu escutei um obrigado com tanto carinho. Muito obrigado, senhor. Agradecido. Senhor. Ai, eu que agradecido. O Dino Franco, ele é compositor de muita moda bonita. Ele é compôs os... Muito. É, muito. E o que mais? É, o Joãozinho, músico. Ah, o Joãozinho. É o sanfoneiro, será? Sanfoneiro? Ah, essa é a dúvida minha. Né? Eu acho que é o Joãozinho lá que toca com a Anisita Barroso, que agora é uma dúvida. Será que é o Joãozinho? Que é o Joãozinho que toca o João, a sanfona, o violão? É. E dia 9 você vai gostar também. Dia 9? Vai fazer aniversário. Ah, quem é? O cantor Daniel. Ah, Daniel! Daniel. Parabéns pra você. Você sabe o que foi aniversário ontem? Não. Não sabe? O
sertanejo! Ah, vai pra sertanejo! 29 anos! Ah! Só um abraço aqui do Gilberto. Um abração do Gilmar. Estamos aqui no Jornal Sertanejo, né, Gilmar? É isso aí, Gilberto. Na NGT. É isso aí, continue aqui. Fiquem aqui, Jornal Sertanejo. Um abração.